Bem-vindos, Nerdinhos e Tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro. Hoje nós vamos tratar de configurações das teclas do teclado. Bom, antes de falar das minhas configurações de teclas, vamos colocar em linhas gerais quais teclas são boas e quais teclas são ruins para você usar. Quase todo mundo usa o WASD para se movimentar no COD. Ali em cima a gente tem o No Board, que está mostrando as teclas apertadas para vocês. E, portanto, as teclas que estão próximas do WASD são teclas consideradas teclas fortes. O Q é uma tecla muito forte, o E é uma tecla muito forte, o R está todo mundo acostumado com reload, já está um pouquinho distante, mas essa tem um pouco menos de valor do que essas duas. A F está logo aqui do lado da D, é uma tecla interessante. Z, X, C estão todos pertinho. O V, por exemplo, é uma tecla que, se você colocar uma função muito importante nela, quando você precisar, com certeza você não vai achar, tá? Vou dar um exemplo. Golpe corpo a corpo. Se você precisar do golpe corpo a corpo, porque é um reflexo muito rápido, e tiver que tirar o dedo do D para apertar um V, o cara vai te matar 100% das vezes, tá? O Alt é uma tecla que não tem tanto valor, a tecla de marcar, que é uma função importantíssima no COD, e daí a gente vai, tá? Por exemplo, eu fiz uma reformulação, eu remapeei as teclas do teclado ultimamente para comportarem alguns tipos de comportamentos, alguns tipos de possibilidades que eu não tinha antes. Por exemplo, eu gosto do Ctrl fazendo o seguinte: o meu Ctrl é essa função aqui de quando eu dou um toque, ele abaixa, quando eu solto, ele levanta. É a função de pressionar do comando de agachar do COD, tá? Então, se eu tô fazendo aqui um piquezinho por trás dessa mureta, eu quero ficar de pé, eu quero abaixar, eu quero fazer esses piques rápidos, eu quero que meu control responda por essa função. No treinamento do GPG, vocês viram que com control eu tinha dificuldade de cancelar slide, porque com esse control, quando você começa a deslizar, você só para de deslizar se você puxar a mira. Você pode apertar o Ctrl 200 vezes que ele não vai parar, tá? Para solucionar esse caso, eu coloquei no C, que é o botão padrão de agachamento, o agachamento toggle, né? Que é o agachamento alternado, que é o agachamento que a galera do console usa. Dessa forma, eu posso fazer corrida tática, CC, já cancelei. CC, já cancelei. CC, cancelei meu slide. CC, cancelei meu slide. No Shift, tá a corrida tática direta. Ao invés de eu fazer W, Shift, Shift para entrar na corrida tática, e notem que entre o personagem começar a correr, puxar a arma na corrida automática, né, na corrida padrão, no sprint, e puxar a arma de novo para cima na corrida tática, tem um delayzinho. Então seu personagem leva um tempo para acelerar até a velocidade máxima. O que eu quero fazer com o meu Shift é que ele entre na velocidade máxima o mais rápido possível. Então, velocidade máxima, acabou a conversa. Não tem W, Shift, Shift para ficar fazendo Shift, Shift. Toda vez que você cancela slide, tem que fazer Shift, Shift. Cancela slide, Shift, Shift. Cancela slide, Shift, Shift. Não tem mais isso, né? O meu Shift é corrida tática direto. Isso me deu muito conforto, tá bom? A tecla de marcar eu não uso no Alt, eu usava no C. E como eu usei o C para alternar aqui o agachamento, eu tive que selecionar uma nova tecla para marcar. A minha nova tecla para marcar é o Q. O Q era a tecla que eu usava para equipamento tático. O equipamento tático veio para o F. O F é a tecla padrão de ação, que é uma tecla muito importante no COD, porque ela faz tudo, então eu uso no E. Lembra das teclas fortes? Duas ações extremamente importantes: marcar inimigo e o E faz tudo. Abre porta, ressuscita parceiro, estoura C4, troca de arma, o escambau A4. O E faz tudo. Então, as suas ações mais fortes geralmente ficam aqui, beleza? Aqui no Z eu uso minha melhoria de campo. É uma tecla incômoda para apertar. Ela tá perto do WSD, mas você tem que tirar o dedinho do A aqui. Eu tiro do A, né? E aperto no Z, minha mão é grande. E ela é chatinha de usar. O X é uma tecla muito gostosinha, porque geralmente você não aperta tanto S assim no jogo de tiro, né? Você se movimenta mais pra frente, aliás, a velocidade de correr pra frente é muito maior do que a velocidade de andar pra trás. Então, se você quiser realmente fugir pra trás, é melhor você dar meia volta e correr com W do que você ficar dando backpedal, né, que chama. Então, o X eu uso pra drop shot, ele deita de uma vez. X eu uso pra drop shot, deita de uma vez. Show de bola.
com a mudança da corrida no shift, agora que eu uso o shift para corrida tática direto e não para alternância, porque o shift é usado para muitas coisas, né? É usado para corrida, corrida tática, é usado para prender respiração no rifle de sniper. O COD não foi feito para PC, ele foi feito para jogar no console. Então, a galera no console tem poucas teclas e eles estão acostumados a acumular funções, né? A gente no PC tem muita tecla, infelizmente no COD não dá para, por exemplo, colocar outra tecla para correr, sprintar e segurar a respiração de uma vez. Então, como eu estou sprintando corrida tática aqui, eu não poderia colocar corrida tática e prender a respiração. COD não deixa. Então é uma função só, meu shift é só corrida tática, eu tive que colocar a prender respiração no botão do mouse. Meu botão do mouse eu usava para apoiar a arma, mas olha só, tem um atalho muito interessante aqui, que vocês vão ver. Ih, o nó tá aqui em cima, o no board, teclado e mouse, movimentação. Tem uma opção muito interessante aqui para vocês apoiarem a arma, tá? É aqui em mouse e teclado, armas e equipamento, ativação do apoio de arma. Antes eu tinha uma hotkey para apoiar a arma, e aí eu substituí por tocar duas vezes no comando de mira. E cara, ficou muito mais fácil, porque você chega aqui e mira duas vezes. Mirou duas vezes, segurou. Mirou duas vezes, segurou, tá apoiado, ó. Não tem mimimi, você não precisa de uma tecla para fazer isso. Mirou duas vezes. É muito bom, uma dica para liberar uma tecla para você. Então antes eu usava uma tecla do mouse e agora eu não uso mais. Eu uso uma tecla do mouse para coronhada, tá super perto aqui no dedão, então é uma tecla importante. Uma que é uma tecla menos importante, que é no dedão em cima, né, que ela fica aqui mais para cima, que é de prender a respiração, já que no shift eu não posso usar, não posso acumular essas duas funções. Vou mostrar para vocês nos options, né, que é curioso, por exemplo, movimentação. Aqui você tem a possibilidade, corrida, corrida tática e mira estável, que é por padrão o shift. Ou seja, se você deixa a sua tecla aqui, ela funciona nos três modos. Mas eu não posso, por exemplo, colocar o shift para fazer corrida tática e mira estável. Tem que ser um ou outro, né? E aí a Activision me quebra as pernas. Então eu tô usando, adoraria usar no shift. Por favor, Activision, deixa a gente usar a mesma tecla para coisas super diferentes. E no mouse 5 para prender a respiração. No mouse 3, que é a tecla do meio aqui, ó, equipamento letal. Não me perguntem por quê, acostumei desde o Modern Warfare 2. E aí eu tenho mira e tiro nas teclas padrão, tá? Deixem nos comentários o que vocês acharam dessas doidices aí que eu fiz na minha tecla. Mudei tudo, caguei tudo, remapeei todo o jogo. Mas eu vou te falar que ficou muito gostoso, principalmente a dinâmica de slide cancel, que agora eu tenho simplesmente com um toque a corrida tática, com um CC eu tenho um cancelamento, e aí entra na corrida tática direto de novo. Então, a minha velocidade de movimentação dentro do Warzone tá absurda, e agora se eu quiser correr para trás de uma caixa enquanto eu deslizo e cancelo a deslizada, é muito melhor do que se eu chegasse e apertasse Ctrl, né? Igual eu tava fazendo, e depois tivesse dificuldade de cancelar, dificuldade de parar de deslizar, ou que a minha deslizada fosse mais lenta do que, por exemplo, você entrar aqui, cancelar e já tá metendo bala, sacou? Então eu recomendo para vocês, se vocês estão presos com alguma mecânica que não agrada, que não te dá performance, dê uma remapeada na tecla, nas suas teclas, tira um tempinho para pensar sobre isso, beleza? Gostaram do vídeo? Deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro. Conteúdo exclusivo no TikTok e Instagram. Um beijo do Ogro, até a próxima.